Es en mis primeras clases, bueno, en la primera clase más bien, es trabajar la fonética. Indiferente si el alumno tiene o no ya un conocimiento, me gustaría trabajar esta parte porque no me gusta ir avanzando y saber que el alumno todavía tiene dudas del principal, que es cómo hablar, ¿no? Antes de llegar a la gramática y así. Entonces, lo que hago en casos como ese es que hay alumnos que ya tienen un conocimiento, aún así es empezar al menos la fonética. Y ya la gramática, ya vamos haciendo como un examen o algún ejercicio para que yo vea, ¿no? Que sí podemos avanzar para intermediario, por ejemplo, o no. Pero el principal sí para mí es la fonética. Entonces, siempre a fuerzas empiezo por la fonética, que es justo lo que te voy a enseñar ahorita. Es sencillo, no te espantes, por favor, por las reglas. Justo la primera clase es la más asustadora, porque tiene la cuestión de las fonéticas. Que es muy diferente el español porque ustedes escriben y hablan de la misma manera y nosotros no. Entonces, ¿hablas francés o tienes algún conocimiento de francés? Muy poco. Ok. Es más o menos como el francés. Si terminas así, hablas así. Si terminas así, hablas habla de otro, otro, otra manera. Lo que vamos a hacer ahora es empezar por alfabeto y voy a empezar a hablar en portugués. Ok? em português. Em caso de que hable é muito rápido, não entendes algo, me avisas e eu posso repetir em português ou em espanhol. Ok? Muito bem. Então, vamos começar com o alfabeto início de tudo. A maioria das letras a gente vai pronunciar exatamente igual que se pronunciaria em espanhol. Tem algumas pegadinhas, trampitas, por aí. Então, nós temos letra A, B, C, D e E. Estou igual. A primeira que muda, a primeira que cambia, letra F. Cambia um pouquinho, F. Depois nós temos a letra G. Será mais ou menos como a Y de los argentinos? G. G. Letra H. Letra I. Letra J. Okay? O J nos vai dar J, G, J, J. Letra L, letra M, N. Todo con I al final. L, M, N. Letra O, letra P, letra Q. Jamás letra Q, porque es una grosería, de hecho, para nosotros. Q, la palabra Q. Vamos, letra Q. Letra E, Voy a poner la fonética en español porque a veces es un poquito complicado. R. Ok? Letra S, letra T, letra U, letra V. Tal como em inglês, V. Lábio dental, V. Letra X e letra Z. Vamos a algumas observações. Letra Z e letra S, para nós, não é igual a letra S é de sapo de sopa, mas a letra Z como um zumbido, sentas vibrar um pouquinho dos dentes. zozu Ok? Outra observação, a letra B e a letra V também não são iguais. Letra B bilabial, é. ba, be, bi, vo, vo, E letra V lábio dental, va, ve, vi, vovu. Vo. Ok? Outra observação, a letra H, ela é muda. Se está no início, se está no meio, não importa. Ela é muda. Só existem três maneiras da letra H ganhar uma fonética, que eu vou te mostrar mais adiante. Ok? Então, bem, dito o alfabeto, vou começar a te mostrar as regras de fonéticas do português. Observação do português brasileiro. Por quê? Porque o português brasileiro e o português de Portugal são muito diferentes. Então, tudo que eu for te falar aqui agora não, não se aplica para o português de Portugal, unicamente para o português brasileiro. Ok? Então, vamos lá. Primeira regrinha: as palavras que terminem em O, nós vamos pronunciar U. Terminou com O, pronunciamos U. Por exemplo. Obrigado, bolo, jogo, todos, fogos. Ah, Natan, mas essas duas últimas não terminam com o, terminam com s. Porque as regras se aplicam para as palavras que têm em plural, ou seja, que terminem em s, que é neste caso, todos, fogos. A única exceção para esta regra é: se a letra o tiver um acento, nós vamos respeitar o som de o. Que é a única maneira. Aqui, por exemplo, nós temos capô, pó, avô, avó. Ok? Se não houvesse acento, seria capu, pu, avô, avô. Ok? Justamente estamos vendo os acentos aqui, e eu já gostaria de mencionar o que eles fazem, uh, o que ele faz de fonética nas sílabas, porque os acentos são muito importantes em português para a fonética. Nós temos aqui o acento circunflexo esta casita. O que faz o acento circunflexo? Deixa a nossa letra fechada, cerrada, é dizer aqui é uma letra o. Para vocês, normal o, cerrada. Agora o acento agudo, como já diz o nome, agudo, hacia arriba, aberto, exagerado. Então aqui não seria uma letra o, como você fez, seria uma letra ó, ok? É exagerada ó. Y es muy importante porque en algunos casos, como aquí, puedes cambiar los significados de las palabras. Nos tenemos avó y avó. Avó, fechado, es abuelo. Avó, abierto, es abuela. ¿Okay? Lo mismo, por ejemplo, la palabra po. Pa. Si yo digo po cerrado, es una expresión que estás enojado. Po. Está enojado. E pó é polvo. Qualquer tipo de polvo. Ok? Então, você pode mudar o significado das palavras em alguns casos. Por isso que tem que tomar cuidado. Sempre falo para os alunos treinar o, o agudo, porque é diferente do espanhol, exagerando. Ó, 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 o, ó, o, ó. O, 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 o. Ok? Daqui a pouco a pouco vai assimilando a diferença. Tudo bem. Regra número 2. Letra E. Letra E no final das palavras, vamos pronunciar I. Então, letra E no final das palavras, vamos pronunciar I. Okay? Como nesses exemplos: clube, volumes, ciúme, sempre, trave. Tudo com I. Igual se houver alguma palavra em plural, plural também se aplicaria a regra. Ok? E a única exceção para essa regra é a mesma da anterior. Se em cima da letra E tiver um acento, nós vamos respeitar o som de E. Aqui, por exemplo, nós temos café, pé, você, português. Se não houvesse acento, seria café, pi, você, português. Okay? Só é porque tem um acento e se respeita. A questão dos acentos e da fonética é igual. Uma letra E com acento circunflexo é uma letra E. Uma letra E com acento agudo não é uma letra E. É uma letra E. Ok? Tem que abrir mais a boca. É. Okay? Você, pé. Ok? E, é, e, é. Também é diferente. Por as dudas, aqui estão os nomes los acentos: circunflexo e agudo. Hasta aí todo bem? Perfeito. Sim? Muito bem. Vamos para a regra número 3. Letra T. Letra T. Quando está com A, quando está com O e quando está com U, igual que o espanhol. Tá? tu. Agora, a letra T. Quando está com I, vai ganhar a fonética ti. Então, para nós, não existe ti. Existe ti. Uma observação. As regras que eu estou passando, Son las reglas más populares. Como me mencionaste, Brasil es muy grande. Imagina dos veces más que México. Y si México ya en el norte habla así, en el centro habla así, imagínate Brasil, ¿no? Mucho más, a mucho más variación. Entonces, las reglas que estoy enseñando son las más populares, porque, por ejemplo, esta regla, hay unos dos estados que sí pronuncian como ustedes, ti, pero es una gran minoría popular. Lo que vas a ver en televisión, en el cine, en la gente hablando, en las músicas, es chi. Okay? Ti é um dos estados que abrem. A grande maioria, ti. O que eu vou pedir para você agora, para que me ajudes justo com os exemplos. Já sabes que as palavras que terminam em o sin acento, u. Y las palabras que en e as palavras que terminam em e sem acento, i. Ok? Então, vamos lá. Pode ler para mim, por favor. Giro. Tinto. a ah artista vítima okay. o A é normal A então A. Tiro, tinta, A. tiro tinta artista tinta. vítima, vítima. Uhum. Okay. neste caso só mudaria o TI T, -I -T -I. regra número 4 o que, que acontece com o T I -E? Eu não mencionei o TIE é o seguinte se ele estiver no final das palavras também será como a regra anterior, es decir, ti. Unicamente no final das palavras. Se estiver no início ou no meio, é T, normal. Ok? Então vamos lá, pronuncia essas aqui para mim, por favor: leite. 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 Quanti. Boati. Doente. Dente. Ok? Le leite, quente, boate, boate. doentes, Doente. dentes. dentes. Todo com ti no final. Sim. Aqui você pronunciou quentes. Está bem, porque o Q a gente pode pronunciar de duas maneiras. Nós podemos mencionar ele, pronunciar ele como K e como qui Tem as duas maneiras. Neste caso seria K. Ca", quente. Nós tínhamos antes, até 2013, se eu não me equivoco, nós tínhamos trema, aquelas duas bolinhas que vão em cima da letra u. Não temos mais. Antes, essas bolinhas, essa trema, estava para nos indicar quando a palavra ia ter o som de qui. Então a gente já sabia, quando tinha trema era qui. Porém, já não existe mais essa regra, não usamos mais a trema. Então agora seria memorizando quando é k e quando é qui. Okay. Neste lado, quente seria o som de K. Quente. Quente. Muito quente. bem. Hasta aí, tudo bem? Tudo bem. Ok. Então, partimos para a regra número 5. Regra número 5, letra D. A letra D, quando está com A, com O e com U, normal. Da, do do. Agora, a letra D, quando se encontra com I, vai ganhar a fonética de. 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 Ok, então não é de, é de. de, de. Temos aqui alguns exemplos. Pronúncia para mim, por favor. Dia adiantado uh, escondido. Uh -huh. Dia ah. adiantado escondido. Ok, que o aí seria um u. E escondido. o que uh -huh. Escondido adiantado. adiantado. E o que acontece com o de? O mesmo que acontece com o T. O DE no final das palavras também vai ter a fonética de, unicamente no final das palavras. Se o DE estiver no início, estiver no meio, ou inclusive no final com acento, a gente vai respeitar o som do E. Só não vamos respeitar no final e sem acento. Ok? Então, pronuncia para mim aqui tudo com a fonética de bondade, saudade, tardes, tardes, cidades. Isso. Vontade, saudade, tardes, cidades. Ok, tudo bem. Vamos para a regra número sete, uma das mais traicioneiras. Letra L. O que, que acontece com a letra L? A letra L, quando está antes de uma consoante, ou no final das palavras, vai ter o som de U. Okay? Então, nós não temos o U como vocês. U, não. É um U. Ok? Então aqui nós temos três palavras que terminam com L e três palavras que o L está antes de uma consoante. Então, todas elas você pronuncia para mim com o som de U. Me poderia dar uma un, nada mais como exemplo para Sim. poder escuchar? Brasil. Brasil. Uhum, com U. Brasil. Brasil, final, mal, alto. Uh, essa não sei como Alto. Alto. Silvia. Silvia. Palmeira, isso. Estou oh, colocando el equipo, aqui para você. O equipo de futebol é Palmeira. Ah, Palmeiras. Palmeiras. Isso. Oh. Coloquei as fonéticas. Auto, Silvia, Palmeira. Como diria o nome Paulo? Pa Paulo? Paulo. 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 Por que que esse é normalo? O L só vai ter som de U antes de uma consoante, consonante. Neste caso, letra O é uma vogal, então, la, le, li, lo, lolu, normal. Okay? Só muda antes de uma consoante e no final das palavras. Ok? Muito bem. Vamos para a regra 8, letra S. Lá no início, eu falei para você que a letra S e a letra Z são diferentes. Porém, pero. Tem uma maneira em que a letra S vai ganhar a fonética de Z, uma única maneira. Se ela estiver sozinha e entre vogais, a letra S vai ganhar som de Z, sola e entre vocales. Z. Okay? som de Z. Então vamos lá, tudo com som de Z para mim. Casa. Anali analisar. Hum. Televisão, ah, casa, casal. Casa, analisar, televisão, casal. Televisão. Casal. Casal, com o casal. Casal, L. Casal. Uh -huh. casal. Casal. Casal é uma pareja. Ok? Bien. tudo bem. Vamos para a regra número 9. Aqui nós temos letra J. Coloquei ali o exemplo, Argentina, então, para que bem. lembre, né? Que é o jagegi joju, sempre em qualquer posição. Jagegi joju. Jovem, caju, jejum, ajuda. Isso. Isso. Jovem, caju, jejum, ajuda. Depois nós temos a letra G. A letra G, quando está com A, com O e com U, gagogu. Normal. Agora, a letra G, quando está com E e com I, vai ganhar a mesma fonética de J em português, ou seja, G G. Então nós temos ga g g gogo, ok? g g gogo. Então vamos lá, pronuncie essas aqui para mim. Gente de diz agenda girava, ok? Então nós temos gente gente g Gan gigante. Ti. Com A normal. Gigante. Ga. Gigante. Gente gigante. Okay? Por quê? Porque o TE no final sem acento gigante. é um Ti também. Gigante. Gente gigante. Tudo bem. Nossa. Então é nós ficaríamos gigante. até aqui, até a regra 10. Deixa eu dar um. Aqui.